Fred, o professor HKPS, não é? Pois é, senhor. O resto é fora. Quer trocar na ponte, quer trocar na porta. Eu posso ir para a escola numa trenta destas? Podes, agora se tu levarem... Quem é a polícia que te vai apontar ali ou que vai apanhar? Né? Toca. Olha, mas se tu tiveres uma trenta destas não vais para a escola. É porque já não precisas ir para a escola.